Bora, bora, seus puto! Pai tá chegando, pai tá chegando. E a webcam deu ruim. Xiii, rapaziada, sem webcam dessa vez. Webcam deu ruim. Segura aí. Deixa eu ver se eu consigo consertar aqui pra vocês, mas eu acho que boiou. Acho que dessa vez não vai rolar, não. Será que vai? Calma aí que ó, o copo de tagu. Não vai funcionar não, hein, papai. Cadê? Ali, cá. Não, peraí. USB. Apaga. Entra de novo. É, rapaziadinha. Sem webcams dessa vez. Sem webcams. Vambora. Vambora. Sem muita enrolação. Vamos lá já. Aqui vai sair três sitezinhas. Bora que hoje tem jogo do Vascudo. Ó, de 40 a 60 que a gente vai ver o óleo da roletinha. Vai ser. Rapaz, que lag, hein? 45. Óleo 45. Rapaz, vou falar pra vocês que eu tô cheio de fome, mano. Cheio de rango. Tá braba. Cheio de rango, mano. 45. É o óleo da roletinha. Vamos lá ver o cronômetro agora, né, rapaz? De 10 a 20. 19 segundolas. Relógio 19. Vamos lá. Relógio 19. Recorte aqui também. Vamos lá, ó. 19 segundinhos girando aqui. O roletinho já tá valendo aí devagarzinho. De 1 a 10. São 3 sats, 19 segundinhos, a gente girei pra ver quem vai levar as 3 vagas aí, né, para poder sortear a luvinha, né, papai. E vamos sair daqui direto pra luvinha, 18 e 19, valendo. Depois eu vou ajeitar o webcam aí, porque eu acho que eu lembro dessa parada, porque durante a semana, ou final de semana que eu fui jogar uma partida de CS aí, meu mouse estava com mau contato. Eu tive que trocar o USB da webcam pelo mouse, né? Aí é óbvio, né? Eu preciso do mouse pra jogar e não da webcam. Então depois eu tenho que acertar aí pra ver, botar de volta a webs, né? Roletinha já está aí parando. Vai ficar ali entre o Alisson e o Ricardo. Vamos ver quem vai levar dos dois ali a primeira vaguinha da luvinha, né? A primeira das três últimas vagas da luva. Se o vencedor não escolher, a gente vai colocar na sequência. Vencedor. Eita, peraí. Ih, rapaz, bugou aqui o teclado. Para de funcionar, tá? Vencedor 1. Alisson. Rapaz, tá tudo com uma contata aqui. O bagulho é comprar tudo sem fio mesmo, irmão. O bagulho é comprar sem fio, que aí não dá BO, tá ligado? Eu tenho um outro mousezinho aqui sem fio, que inclusive eu tento começar a usar ele, né? Só que ele é bem menor, né? A pegada dele é bem menor. Então esse mouse que eu tô acostumando aqui é muito ruim. O webcam tá ruim, maninho. Tá ruim. Na verdade não é que o webcam está ruim, né? É porque eu tive que trocar, né? O meu mouse estava com mau contato. Eu até tenho um outro mouse aí sem fio. Vou até depois jogar no grupo pra vocês verem. Mas é que ele é menor, mano. Eu não consigo jogar com aquele mouse, tá ligado? Então eu tive que tirar o webcam pra conectar o meu mouse aqui. Configue, né? Que estava dando mau contato na porta USB. E o Alisson levou também o segundo, né, mano? E eu, mano, meu. Tá parando de funcionar o meu teclado também. Eu tô sentindo, mano. Vencedor 2. Alisson, meu teclado está apagando. Não sei o que está acontecendo, mano. Tem algo de errado, não está muito certo aqui. Acho que tem muito fio. Mano, tem muito fio, mano. Muito fio. Mas, mano, mesmo assim, mesmo com lag, mano, eu acho que ainda é melhor, mano. Porra, fio ainda não, mano. Ainda não, mano. Fica um murundum de fio atrás do computador, mano. Tu chutar um fio aqui, ferrou, mano. Tu desconecta tudo, tá ligado? Porque é tudo plugado junto. Tudo agarrado um no outro, pô. Se chutar um fio, você gira o computador. Não é foda, mano.
Ô, mano, desculpa pelo Ed aí, mas é porque eu não tenho controle mesmo. Eu tô olhando pra webcam como se eu estivesse falando com a webcam. Só que eu esqueço que eu não tenho webcam. Desculpa, mano, realmente eu não controlo o Ed, mano. O Ed é controlado aí pela própria Twitch, mano. É a Twitch que comanda aí. Sou eu não. Vencedor 3. Foi o Ricardo, né? Aí, mano. Puta que pariu, mano. Parou de novo, bicho. Aí. Porra. Tá tudo bugado, mano. Tudo ruim. Porra, quatro é foda. Mano, não sou eu que controlo o Ed, mano. Vocês me desculpa, mano. Não sou eu, mano. De verdade, vocês sabem que não sou eu, né? Vocês sabem que é direto da Twitch. Mano, o pior de tudo é que eu tô falando com a webcam achando que vocês estão me vendo, tá ligado? Essa aqui é a pica. Bom, como. Uns 15 já. R$ 15 de Ed agora. Quem dera que fosse isso, mano. Pior que vocês devem assistir 50 anúncios e eu vou ganhar tipo 2 centavos. E tanto de anúncio que vocês assistirem aí. Mano, como a galera não respondeu, Alisson Sati aqui. Alisson Sati. Aqui, porque foi na sequência que saiu, né, mano? E Ricardo. Ricardo Sati aqui, mano. É isso aí. Na ordem que foi saindo. Ah, vai tomar no cu, mano. Olha isso, mano. O bagulho tá travado, bicho. Aí é foda, mano. Caralho. Ah, vai tomar no cu, mano. Na moral. Não, tá me trollando, mano. Porra, esse teclado aqui tá. Não, mano. Porra, não compra teclado na Shopee, não compra mouse na Shopee, não compra porra nenhuma na Shopee, velho. Na moral, vai todo mundo tomar no cu, velho. Mano, não é possível, mano. Não é possível. Porra, mano. Cai. Mano, surreal. O teclado tá apagando disso sozinho, velho. Mano, não. Real, mano. Não tem explicação. Deixa eu atualizar a página aqui pra roletinha poder começar a girar devagarzinho, né? Isso não faz sentido botar lá o. Aí, apagou de novo, mano. Tomar banho, mano. Porra. Aí é foda. Mano. Não, mano, real, mano. Não compra teclado da Shopee, mano. Porra, me arrependi aqui, mano. Na moral. Porra, foda, mano. Foda, foda, foda. De verdade. Vamos lá, ó. Óleo 51. Agora é a rifa da luvinha, mano. Já vamos de luva logo. Que eu não tô aguentando mais teclado aqui. Mano, real. Tá me estressando, velho. De real mesmo, tá estressando. 51, mano. 51. Vamos lá, o cronômetro vamos zerar aqui. Vamos lá, né, mano? De 10 a 20. Vamos sortear aí a 18 segundinhos. 18 segundinhos, mano. Relógio 18. Aí, ó. Relógio 18. Vamos lá, vamos iniciar aqui o reloginho, 18 segundinhos. Mano, cansado, né? Ó, 1 do Matheus, 2 do Marcos, 3 do Alisson, 4 do Matheus, 5 do Romulo, 6 do Ricardo, 7 do Romulo, 8 do Ricardo, 9 do Romulo, 10 do Alisson, 11 do Alisson, 12 do Romulo, 13 da Cris, 14 do Ricardo, 15 do Romulo, 16 do Avelar, 17 do Romulo, 18, 19, 20 do Romulo, 18 segundinhos, Gidão. Caraca, falei tudo correndo na hora certinha, pai. Vambora, hein? Roletinha valendo aí, 51, tá na velocidadezinha boa, mano, dando uma emoçãozinha. Vamos lá, ó. Roletinha começando a reduzir a velocidade, papai. Vamos lá. Roletinha já tá parando, tá parando, tá parando, tá parando. Roletinha parando, vamos lá. Vamos ver quem vai levar a luvinha, papai. Vamos ver, será que vai ser o Alisson? Será que vai ser o Matheus? Será que vai ser o Magnus? No Romulo não chega. Será que vai ser o Alisson ou o Matheus? Vai ficar ali entre um. Mano, se o Alisson levar a luva também, é foda. Porque ele entrou, levou a faca. E se ele levar a luva junto, era muito, muito. Caralho, mano, ele levou a luva, mano. Mano, nem fodendo. Mano, ele levou a faca e a luva, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. Na moral, olha o teclado, mano. Olha esse teclado, mano. Mano, tu é cagado, velho. Na moral, tu entrou no grupo, já participou da faca, levou a porra da faca.
Entrou na luva e já ganhou a luva, mano. Ganhou as duas rifas gold seguido, mano. E ganhou as duas rifas seguida, mano. As duas rifas gold, mano. Bicho cagado, mano. Assumiu o lugar do Isaac aí, ó. Tá maluco, mano. Ô, bichinho cagado. Bichinho cagado. Ó, deixa eu ver aqui já. Já vou fazer a 3. Deixa eu fazer as 3 aqui, papai. Deu erro? Ué, ah tá. Cadê, ó? Ó, tem vários itens aqui, ó. Tem aí, ó. Ó, pra vocês aqui, ó. Faquinha Gut. Fora que ele veio a KM4. Verdade, mano. Verdade. Ele tirou a faca só com uma sat. Pode crer, mano. Ainda tem... Ainda tem essa parada, mano. Eu não ganhei mais nada, já era. Ó, tem Gut ou Adagas. Ou tem Asimov também, ó. Minimal Wear, um craft, 200 pila. Qual que vocês escolhem aqui, mano? Qual das três? Gut, Adagas ou Asimov, mano? Escolhe aí. Deixa eu mandar a luvinha aqui. Pro Alisson, né, mano? Deixa eu ver que eu vou acompanhar vocês aqui. Deixa eu provar aqui no celular, mano. Segura só um cadinho aí. Confirmações aqui, ó. Aí, confirmar proposta. Tá aí, ó. Trade. Vai aqui. Aí, ó. Aí, só aceitar. Já mandei aí. Cadê? Deixa eu atualizar aqui, ó. Tá aí, ó. Só aceitar. Bora que bora, papai. Aí, manos, é o seguinte. O que tem aqui? Mensagem aí. Tá. Aí, o que acontece? A gente tem a Gut. A gente tem a Asimov. Que porra, linda no game, mano. Vocês tem que ver. Vale 200 e pouco. E a Adagas, mano. Qual das três vocês querem pra próxima rifa, mano? Ó. Vou falar pra vocês que a Asimov tá linda, tá? Tá linda de bonita. Não é qualquer Asimov, mano. Vale uma notinha. Ela tem overpay de craft e tem overpay de float também, mano. Então, fiquem aí ligados, mano. Enviadas aí, ó. Foi aceita. Já vamos jogar no grupo. Ah, nem foi, já foi. Boa. Ah, mano. O teclado não quer funcionar, mano. É isso aí, guys. Muito obrigado aí, quem assistiu. Vou encerrar por aqui. Vou... Gutizada. Então, vamos de gutizada, então. Vamos de gutizada, então. Vou atualizar pra vocês aí. É isso aí. Valeu. Falou. Fui.